Letra F tem o som como se fosse uma criança soprando uma folha seca. A letra V tem o som como se fosse a lava do vulcão subindo. A letra S tem o som da serpente. A letra Z tem o som do zangão, marido da abelha, o zangão voando. A letra X tem o som do menininho tomando banho e lavando a cabeça com shampoo. A letra J tem o som da joaninha voando no cabo do guarda-chuva. Se você gostou e quer aprender mais sobre como ensinar a ler com os sons das letras, curte esse vídeo e me siga.